Boa tarde aí a todos os amigos que estão pensando em adquirir um som desse aqui, ó, rádio automotivo, da marca aqui, ó, ITTEC, como vocês podem ver, né? É um som bom, já tem aí mais de 6 meses que eu trabalho com ele, já vendi mais de 50 peças, tanto na OLX, Mercado Livre, Facebook, e até hoje eu não tive nenhuma reclamação dele, nenhuma devolução, ninguém nunca viu uma reclamação contra mim por esse som, entendeu? Então, como vocês podem perceber, é um som bom, né? Aqui é o manual que acompanha os acessórios, tem o manual de instrução, tem esse cabinho aqui, o controlinho, tem essas duas pecinhas aqui. Agora vamos ver o som. Aqui é o somzinho, como vocês podem ver. Eu vou tirar esse papelzinho aqui. A entrada para cartão. Aqui é a entrada P2, que serve para botar no celular, entendeu? Aqui é USB, entendeu? Pendrive. Aqui é os botões dele, vocês podem ver aqui, ó. Aqui é essa parte dele. Baixo. Aqui atrás, entendeu? Acompanha ele, entendeu? É um somzinho bom, essa parte aqui também sai, se quiser tirar. Entendeu? Então é isso. Aliás, também, vou falar, ele tem ligação também, tá? Então é isso. Se você quiser adquirir ele através do Mercado Livre, tem um link aí embaixo, vocês podem estar clicando e comprando ele, entendeu? Tem frete grátis também. E se você quiser adquirir através do nosso site, é o link www.peba.com.br. Você vai ver aí embaixo também, entendeu? E se você quiser compartilhar esse vídeo aí no seu canal, ou então o seu anúncio no Mercado Livre, seja onde for, entendeu? Pode compartilhar. É isso aí.